Fala galera do meu canal do YouTube, galera, aqui começando mais um vídeo com vocês, galera. Hoje nesse vídeo eu vou ensinar vocês a fazer uma bolinha de apertar assim, anti-estresse, galera. Ó, primeiro passo, galera. Vocês vão precisar... Ó, pera aí, galera. Pegar o balão ali. Ah, aqui, chega. Vocês vão precisar, ó, de um balão e farinha, simples. Galera, se vocês tiverem frio, eu recomendo. Porque eu cacei e não achei, galera. Aqui em casa, então, ó. Vocês começam, pega aqui, vou pôr aqui no copo aqui, ó, pra ficar mais fácil, farinha, galera, vou pôr aqui no copo pra ficar mais fácil, o problema é que faz muita sujeira, vocês espanham um pouquinho no copo, aí, ó, tá vendo o balão? Ó, vocês aí, ó, pegar, vai pôr assim, vocês vão pôr a farinha dentro do copo, galera. Sim, eu tô pensando no jeito que eu vou pôr. Galera, sabe o que eu vou fazer? Como eu não tenho funil, galera, eu vou pegar um canudinho. Espera aí, galera, dá pausa aqui e vou pegar o canudinho. Aqui, ó, galera, eu peguei o canudinho, galera. Sabe o que eu vou fazer? Ó, eu vou pôr aqui assim na boca, ó. Ó, aí eu peguei outro copo. Vou pôr assim, galera, ó. E vou, ó, dentro do copo. E, ó, vou pôr aqui dentro, ó, do canudinho. Vou tentar, né, pôr dentro do canudinho. Vai ser um pouquinho difícil, eu acho. Galera. Vou ver aqui se vai dar certo, galera. Se não, vou tentar outra técnica, beleza, galera? Eu volto se der certo. Galera, eu vou fazer outra coisa, galera. Eu vou pôr um pouquinho de água, galera. Só pra uma consistência a mais. Aí eu acho que vai dar certo, galera. Vou ver aqui e ver se dá certo. Porque é tudo no chão, galera. Aqui, galera, ó. Como é que fica, ó. Dependendo do tanto que você pôr, galera, vai ficar de um tamanho, galera. Aqui, ó. Aí, ó. Bem distressante, galera. Ó. Você pode fazer do seu jeito. Você pode, tipo, sabe aquelas cordinhas? Sabe que é assim, eu compro corda? Você pode pôr, vai ficar bom. Você também pode substituir por slime. Galera, esse aqui é uma tática que eu ensinei a fazer, ó. Não é que só dá pra fazer desse jeito, galera. Essa é a tática que eu sei fazer, galera. E, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, galera. Deixa o like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.